E aí, galera, tudo beleza com vocês? Vamos lá, 8h05, hora pra gente assistir uns replays aqui. O primeiro replay hoje é do Griff versus os Itos, enviados diretamente pro Nachos, né, do campeonato do Host Diamante 1. Vamos lá. Vamos assistir isso daí. Quem quiser colar, tamo aí no Discord do TheBad no canal dos Nachos. E hoje o que vai me acompanhar é uma Roy Garden, uma cerveja de trigo. Só um segundinho aqui que não deu certo a bagunça. Mic off. Mic on. Prontinho, tamo de volta. Prontinho, tamo de volta. Prontinho. Pensa numa pessoa que já começou fazendo bagunça aqui. Jesus, tem jogo seu hoje, viu? Bora lá. Griffe do lado esquerdo. Zitos do lado direito do jogo. Um PVP Diamante 1. O que que rolou aqui que eles estão falando? Quem ganhar essa vai pegar outro Toys. É isso aí. Eu já fiz bagunça aqui pra quem não viu. Que bom que não viu, né? Mas faz parte. E vamos lá. Mais ou menos espelhado, né? As builds entre eles. Tá tranquilo, Snake. Fica de boa aí, fica na paz. Acompanha a gente por aqui.
E o Zito está alguns segundos atrás na build, né? Mas até então tá bem espelhado as builds, ó. Terminou a primeira. Agora vai terminar a segunda. Já tá saindo daqui. E daqui também é o núcleo cibernético. As sondas se encontram mais próximo dos Zitos, que os Zitos está alguns segundinhos atrás, mas nada que vai impactar nesse jogo, né? E continua tudo igual no jogo, com exceção que os Zitos está um pouco atrasado. Vamos acelerar esse jogo aqui. Zitos deu uma olhadinha no que tinha. O Griff também fez a mesma coisa. Bola para frente. Pilar errado ali, pelo jeito. E o Griff e os Itos têm exatamente as mesmas unidades. O jogo muito pareado, com exceção que os Itos têm dois trabalhadores a menos. Esse replay foi enviado pelo Griff. E tá saindo lá as Fênix para fazer aquele scout maroto. A Fênix do Griff não viu o que tinha lá para trás. Central de robótica e usina. E do outro lado, também muito parecido, com exceção que a central de robótica já está pronta. PVP bem espelhadinho. Número de unidades. Os Itos tem um pouco mais de unidades. Conseguiu alcançar o número de trabalhadores. E tá lá, ó. Vamos ver a produção desses dois. Os dois já estão indo pro ataque em um. Só que o Griff acabou de produzir o seu primeiro imortal. E o Zito já viu aquele imortal ali. E também tá tirando novamente. Tá tirando o imortal novamente, não, porque é a primeira vez que ele tá tirando, né? Novamente precisa de mais de uma vez. Vamos lá. Impressão minha, ou o Zito está indo para aéreo? Acho que tinha um aéreo ali e cancelou, hein? Fazendo aí mais 4 gates. 5 gates de produção, 6. Ainda não tá com a... com a natural... Ah, agora sim. Acabou de saturar. Os gases estão faltando, minerado. Estão faltando sondinha nos gases da natural. E vai lá fazer o scout. Jogo bem espelhado, os dois estão se respeitando bastante, não vão pro ataque. E a Fênix acaba de ver os arcontes saindo, hein? E também tem dois arcontes do outro lado. Como é que estão as unidades? Vou diminuir aqui. 9 fanáticos pros Itos. Agora 5 fanáticos pro outro lado, 2 imortais contra 3, 3 arcontes contra 2, 5 contra 4. Os Itos tem uma prisma para garantir e o Griff tem um monte de sentinelas aqui. Vamos lá. E saindo mais trabalhador aí. E esse é o momento, ó. O engage foi bom para os Itos, conseguiu inclusive derrubar um arconte. Vai derrubar a terceira, vai focar na terceira, tá perdendo ali na micro. Conseguiu levar 15 trabalhadores já. Deu um bom dano aí no Griff. E o Griff vai perder essa terceira. Acabou de fazer mais 4 tormentos ali. E cadê a... a prisma de dobra dele? Ele perdeu a prisma de dobra? Ah, não, tá aqui. Vamos seguir essa prisma de dobra. Isso, deixa eu pegar o meu Nachos com queijo.
parar de fazer bagunça na vida. E o Zitz deu o dano que ele queria. Diminuiu bastante o número de trabalhadores do Griff, mas o Griff não parou de fazer trabalhador em momento nenhum. E tá lá com o mesmo número de trabalhadores que o Griff. Quem parou de fazer trabalhador foi os Itos. Itos indo pro 2-2. E o Griff já está lá. O Griff indo pra defesa, fazendo nível 1 de defesa. Com a forja, cadê essa? Tá aqui processando, acelerando. E o Griff indo pro 3-3 de pro 3 de ataque, 0 de defesa. Gente, eu tô com fome. E lá vai o Griff fazer um scoutzinho aí com 5 tormentos. Esse jogo nem viu o tamanho dele. Três Fênix para fazer o scout. Elas vão pegar aí o Griff para quarta base. O Zitos indo para quarta base. O Zitos fez uma defesa muito grande com canhões. Gastou bastante minério. Ele tá sobrando minério, ele conseguiu ganhar uma vantagem aí em relação ao Griff por conta disso. Mas ele já tá com menos trabalhador, hein? Acabou de subir a contagem de trabalhadores aí. E tá tendo movimentação no meio do mapa dos Itos. Só que agora o engage não é bom pros Itos, hein? Bastante coisa aí pra pancar esses fanáticos da frente. Tem muito fanático. Faltou imortal, os imortais. Não tem imortal do lado dos Itos. Ver o que vai ser, apesar que tá 3x3 já as unidades dele. E a troca não foi boa. Eu acho que o Griff vai levar. Tem muito tormento. Os imortais que estão ali, três imortais que estão ali, vão ser o suficiente para pancar essas unidades. O Zitz conseguiu se recuperar, mas a troca não é boa. Tem muita oportunidade. Novamente, o replenish de imortais ali tá fazendo a diferença. Deixa eu diminuir essa velocidade que eu consigo respirar. E agora são os imortais do Griff que estão fazendo a diferença. Que engage muito legal. Os Itos levou a pior nesse engage. Mas foi um engage muito bem planejado. E os Itos tem trabalhador parado aqui na linha de minério dele. Enquanto ainda não está saturado aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ou seja, 6 arcontes que vão sair aí, né? 11 na verdade, 12 agora. E o Zitz está fazendo isso sem ver quais são as tropas que o Griff tem, hein? Ó, 4 arcontes aqui atrás. Mais 3 arcontes, não, baterias de escudo, Ítalo. Não fale besteira. Um imortal parado aqui, provavelmente esquecido. E vamos ver um pouco da câmera do Griff. O Griff vai fazer uma pequena movimentação das tropas. Um pouquinho da câmera do... Ó, arquivos templários aqui. E tá indo pra Santuário das Trevas, hein? Pra Santuário das Trevas. O Griff conseguiu inverter o jogo mesmo com aquele dano de trabalhadores. Agora ele tem mais trabalhadores. E tem uma base a mais, né? Tá saindo aqui um Nova Nexus. A mais. E a composição dele é um imortal, 6 arcontes
e 3, 6, 12, 15 fanáticos no momento. É isso mesmo, né? Exatamente. 10 imortais, 10 arcontes aqui. E do outro lado você tem 5 arcontes, 7 tormentos, 2 templários supremos, 1 imortal e 10 fanáticos. O problema é que agora o imortal, nessa altura do jogo, acho que ele perde um pouco o sentido, né? Porque ele bateria em quê? Em tormento. E em outros imortais, né? Que são unidades blindadas, se eu tô certo. E os Itos decide ir pra Dark Templar. Vai mandar, deveria mandar pelo mapa. Enquanto o Griffith foi pro aéreo. Ele tá fazendo tempesto. Estão saindo aí os 3 primeiros tempestos. Tá fazendo a tecnologia do tempesto. Tá lá tentando manter a próxima, a quinta base dele em pé. Bom, não tem engage, deixa eu arrumar um pouquinho de velocidade. Eu devia ter visto quanto tempo era esse jogo antes de colocar. E os itos não, o Griffith acabou de ver a composição de fanáticos do grupo. E tá tendo movimentação no mapa. O Griff se posiciona ali para proteger sua base mais nova. Itos, né? E agora o Griff faz um abraço aí nas tropas protoss, mas esses tempestos aí vão sobreviver? Boa pergunta. A questão do posicionamento dos TPs é muito importante aí pro Griff, porque ó, toda vez que eles dão uma porrada, quase que foi um arconte. Por trás os itens tem que tirar bastante tormento aí para poder peitar isso aí. Os itens estão produzindo. Ah, só porque eu falei, os itens agora estão produzindo 3 tormentos. E nave mãe tá na área. Para o delírio do Red Raptor. E o Griff também fez os Templários das Trevas. Conseguiu segurar aí. E levou uma base do Griff. Zitos conseguiu segurar, né? Agora tem bastante fanático. Vai dar uma derrubada aí nas tropas. Não foi o suficiente. Um blink agora fazer toda a diferença. Perde 1, 2, 3 tempestos. E vai causar agora dano. Mais tempesto vai cair, hein? Se focar. Falta 16 de life para esse tempesto cair. Ele vai continuar dando dano. Dando dano. Grande Bad Power. Boa noite, meu caro. Tem ali, ó, 4, 5, 9. 9 tormentos saindo. E as bases que estão minerando do Griff continuam aqui, que é essas duas de baixo. E agora começa a complicar, porque começa a sair transportadora. 4 transportadoras já. E os itens não tem o blink. Não tá micrando, tá perdendo unidade à toa, porque devia tá micrando nas transportadoras. Vai perder todos os tormentos se ele não micrar. O que que ele tá vendo no jogo? É agora. Ele não tava acompanhando a batalha. Mas ele acabou com todas as navezinhas das transportadoras. O Griff não tem mais minério, o número de minério do Griff foi reduzido abaixo. E os Itos tem muito minério, mas pouco Vespeno. Vespeno? Gás Vespeno, é isso mesmo. E agora tem que saber se ele vai conseguir se recuperar com essas
com esses quantos? Vamos lá. 14. 14 tormentos que vão tomar uma porrada boa ainda para esses. Pra esses canhões aí. Na verdade, os fanáticos pancaram. Vai ser troca de base. Porque o. O Griffith também já não consegue mais produzir tanta unidade. Perdeu mais uma base de produção. E agora é a decisão do Griffith, é voltar ou avançar. E ele vai voltar, não vai fazer o recall, mas está produzindo fanáticos ali, produziu um monte de fanáticos sem ter porquê, porque os fanáticos não vão atingir para cima, né? Não tinha Vespeno o suficiente para produzir muitos tormentos. E tá caminhando pelo mapa. O Zito está produzindo mais um tormento. E o Griff está trabalhando só na produção das navezinhas das carregadoras. Transportadoras, então. Deixa eu corrigir isso daí. E aí tá o Zitos tentando dar a volta. Conseguiu salvar aquele imortal? Conseguiu, mas esse imortal devia estar batendo lá no outro lado do mapa. Os fanáticos estão parados ali. Os fanáticos poderiam estar dando dano. Conseguiu levar mais uma transportadora. E aí agora os Ritos faz a movimentação. Que trocação intensa! Sua foto poderia ficar um pouco à direita em direção ao logo do clã. Seria aparecer a quantidade de exércitos. Boa, deixa eu já corrigir isso daqui. Acho que é assim. E agora... os Ritos tá com tropas aí para entrar, só que... o Grifo fechou a base com um canhão. Então o Zitos vai perseguir a única base que tem mineração do Griff. E o Griff agora tem 1000 de minérios, então já é um quantitativo bom de minérios, né? Vai perder esses dois arcontes, mas agora chegam as destruidoras, né? As carregadoras, então. Tá falando o nome tudo errado. Vamos ver se esses tormentos agora numa posição melhor levam mais um tempesto. É, aí não. Aí o prejuízo é grande para os tormentos. E tá saindo mais duas carregadoras para o Griff. Ele conseguiu se recuperar economicamente nesse tempo. Fala, meu caro. Deixa eu arrumar aqui. E aí eu acho que o Griff já percebeu, o Zitos já percebeu que não dava, vai rolar o GG. É, eu acho que o Zitos teve algumas oportunidades de ganhar o jogo e não ganhou. GG pro Griff. Mas aí foram realmente oportunidades perdidas. Pois é, exatamente, Bad. Mas um bom jogo. Eu acho que a Lelezinha não tá online não, Bad. Mas tá aí. Boa vitória do Griff aí que conseguiu se posicionar. O Zitos teve alguns problemas de micro aí. E vida que segue. Vocês perderam. Eu fiz bagunça aqui, derramei cerveja no quarto todo. Faz parte. Vamos lá, primeiro jogo. Vamos agora pro segundo jogo. Snake contra Ian. O Ian de Protoss e o Snake de Terran. Terrano. E no canto superior direito, o Ian, que ainda não estava com a tag do
The Bad, mas já estava no clã. E agora ele já está. Do lado esquerdo, embaixo, Snake Turtle, jogando de Terrano. Nosso jogador de Manaus, de apenas 14, 15 anos. Foi, eu espero que não dê pra clipar, porque voou cerveja pra tudo que era lado, o cachorro tava aqui, bebeu cerveja, tirei o cachorro correndo, enfim. Vamos lá. Portalzinho feito na base, até porque não tá jogando com Zerg, não precisa fechar. Não sei por que o Snake Turtle marcou esse jogo, esse... Ah, eu entendi. Ele marcou isso daí porque ele queria... Ele vai roubar esse gás do Ian. Segurou a terceira. E agora vai lá. Não deu certo. Tentou, mas não deu certo. O exterminador matou a sondinha que estava fazendo o scout. E por aí vai. Pois é. Ó. E o exterminador do Snake Turtle não conseguiu desempenhar aí um bom dano. Nem fazer o scout por conta daquele tormento. E o tormento vai fazer exatamente isso. Pois é, foi no início do vídeo aí que eu derramei. Exatamente às 8 horas e 2 minutos. E tá lá. Chegou o tempo exato de terminar a casa mata. E fez o recall desse tormento. Ô, tormentinho caro esse, hein? Acho que não, Luiz. Você mandou algum replay? Eu acho que você não mandou nenhum replay, não. Fala, Gabsly. Tudo bem? Deixa eu dar um oi, né? Oi pro Bad, oi pro Jesus, que tá aí desde o início. Oi pra Lelezinha. Oi pro TZL, oi pro Snake. E oi pro Gabsly, que acabou de entrar aí. E lá vai o Ian retomando aí com... três tormentos. E do outro lado tá lá o exterminador dando dano. E perdeu três trabalhadores já. O Ian. E o Ian tá indo pra translação. Ele tá gastando a micro APM ali do Snake Turtle. Na verdade, quem tá gastando a APM é o Ian, né? Porque ele tem que ficar fazendo essa movimentação aí o tempo todo. Tá faltando música nesse jogo, hein? É, tá baixinho. Pronto. Agora vai aparecer um pouco melhor. Agora sim. Três trabalhadores parados. Quem mandou esse replay foi o próprio Snake Turtle. Então eu imagino que ele tenha ganhado essa partida, hein? E a gente está tendo o quê? Dois polos de engenharia, três quartéis. Uma fábrica e um estaleiro sideral. E
agora vai rolar aquele... aquele blink, mas o Ian já tá preparado ali com um tanque e com a casa mata. Vamos ver o que que eles estão vendo. Ó. Eles estão atacando sua sombra. Olha a sua linha de fogo. O Ian não sabe o que tá esperando ele ali em cima. E o Snake Turtle entrou lá de novo para dar um dano. E acabou de revelar a translação que ele tem. Vamos ver isso. Não foi bom. E o Ian dá meia volta aí. Não conseguiu atingir o que ele queria. Conseguiu matar dois marines e levar uma casa morta. Tô narrando sozinho, Gabsley. Quiser entrar aí, cara, é lá no canal do Nachos. Sempre gosto de companhia. Acho que é muito chato ficar aqui falando, falando, falando. Ainda mais que eu conheço muito pouco de Protoss. Em comparação com o Toad, em comparação com você. Nem o nome das unidades ou das criaturas eu sei. Tá lá o Ian perdendo, mas conseguiu, por sorte, que os tormentos ficassem fora do scan. E o Snake Turtle se preparando aqui com um monte de torre de mísseis. Eu tô com fome, vou comer. Vamos acelerar esse jogo, senão ele não acaba. Alô? Opa, grande Bad. Eu não conheço nada. Então tamo junto. Ó, conseguiu salvar aquele... Ai, meu Deus. Devastador. Não, não é Devastador. Como é que é o nome dessa bolinha, meu Deus? Me fugiu o nome da bolinha. O quê? A bolinha do Protoss, não, a outra lá que explode. Ah, Disruptor. Disruptor, ó. Perdeu a Prisma, mas salvou o Disruptor. O Ian não avançou pra tecnologia. O Ian? Isso, o Ian ainda tá 0-0. Enquanto o Snake Turtle já tá 1-1. O Ian não pode perder pro Snake. Pois é, mas foi quem mandou o replay, foi o Snake. Então a Será? Gente... Não acredito que perdeu, gente. O Ian é mestre. É, pois é. Ah, mas a raça principal do Ian é Terran. Ah, é? É. Ah, isso eu não sabia. Então essa é uma boa informação. A raça principal do Ian, ele é mestre Terran. O Tezer acabou de falar isso também no chat. É, isso aí, Tezer. Jabulani. Parece mesmo. É um bom nome. Protoss é fácil de jogar. Todo Zerg fala isso. No início da stream aqui eu fiz uma bagunça, cara. Derramei cerveja pra todo lado. O cachorro lambeu cerveja no chão. Isso com 2 minutos de stream. Apareceu no vídeo não, né? Provavelmente apareceu, mas eu acho que não tinha ninguém, eu acho que só tinha uma pessoa ou duas. Ninguém clipou nada. Ninguém clipou, então eu tô feliz. Acho que já passou o tempo de clipar, né? Mas dá pra voltar no vídeo amanhã não. E pegar. É mesmo, né? Eu acho que dá. Eita. Tá ouvindo o cachorro lá, né, ô Tezeri? Tá que latindo. Nem meu Alt F4. Avançar um Por que pouco que o Red gosta de nave mãe? Por quê? Não sei. Porque ele adora o tal do rush de nave mãe. Ó, os
supply dele está parecido, com exceção que o Snake Turtle, como ele terrano, ele tem as mules, né? E as mules fazem uma produção de minério muito grande. Conseguiu levar aquela tropinha ali básica. Bom, uma coisa é certa, né? O Ian sabe cada falha do terrano. Cada brecha de fundo do terrano. Com certeza. Olha, Lelê, não tem como. Não tem como rush de nave mãe. É, não sei o que eles estão conversando aí, mas beleza. É porque só dá pra fazer uma nave mãe, a Lelezinha tá. Ah, realmente não, não dá pra fazer rush, tô falando só uma nave mãe. Ah, tá. Eita. É. O tanque ali já segurou. O Ian marcando no mapa algumas coisas aí, não sei o que, que ele quer mostrar com isso. Ó, mas a posição é boa pro Ian agora, porque ele consegue destruir bastante trabalhador aí, ó. Ele continua com a posição boa porque... Ui, que lindo! Nossa, conseguiu destruir na hora. Eita, perdeu mais uma Jabulani. Fez um engage agressivo aqui. Levou bastante coisa. Não tinha por que tá correndo. E tá com mais exército. Ah, é por conta daqueles tanques ali embaixo. É, eu reparei. Aí, ó, que fácil. E o ele tá com colosso. Mais um, não, ele não tem nada de, não, de tanque. É, na verdade, assim, a partir de agora, quem evoluiu primeiro, quem avançou na macro do jogo tinha sido o Snake Turtle. E acabou de virar 2-2, eles estão empatados aí. É, mas ele não fez nenhuma evolução do tanque, não. Não, não fez. Só a bio. Só da bio. Ele só tá com uma fábrica, acho que ele só tá com uma fábrica no jogo, duas fábricas. E agora ele tá com seu segundo colosso aí. Ele tá fazendo uma movimentação e vai ser pego fora de posição. Mas é muita tempestade. Nossa. O Disruptor tá pronto pra lançar aquela bolinha dourada. Mas ele perdeu os dois colossos ali. E perdeu a base. E essa era a oportunidade de ter atacado e acabado o jogo, hein? Eu não sei se o Ian já tá com 200 máximo. Não, ainda não. O Ian tá 190-200, tá bem próximo. Então, é, porque tá com muito minério, gente. É, ó, o Snake Turtle perdendo as Vikings dele de bobeira. Uma brincada aqui nessas Vikings, hein? Já era. Aí agora o Snake Turtle mudou. E é isso, olha o tanto de minério que os dois têm, né? A diferença é que o Snake Sim. Turtle não tem Vespeno, né? Só tem minério. Perdendo unidade à toa aqui pro tanque. Tá perdendo unidade à toa aqui pro tanque. Continua perdendo unidade, tomando dano à toa. E vai... Ele vai insistir naquilo ali, ó. Não dá pra entrar ali, gente. Exatamente. Ah, tinha passado. Agora sim. O Ian resolveu gastar um pouco do minério exatamente pra... Perdeu muita unidade de besteira aqui, não fez nada, levou um depósito de suprimento. E perdeu toda a tropa. E perdeu toda a tropa. E o Snake Turtle tá recuperando, porque agora ele faz uma porrada de marine... Porque é só mineral, e mineral pra ele não falta, né? O Ian tá 3-3, o Snake Turtle tá 2-2. Tá produzindo 3-3 e tá produzindo o primeiro de
primeiro de dano de mecânico, né? Ó, péssimo engage aqui de novo do Ian. Não dá pra entender porque que o Ian tá fazendo isso. Tá dando as tropas de graça aí, ó. Não fez nada. Nada, nada, nada. Perdeu toda a tropa aqui. Entregou o minério de graça. Perdeu toda a tropa. Nossa. Olha, o Jesus tá falando ali que... Que já teve um jogador, que é o jogador Hulk, que fez rush de nave mãe. Nave mãe com mais alguma coisa, provavelmente, não é óbvio. É, ele pediu, falou pra Lelezinha procurar depois no Google. Hulk Battleship Rush. É, e o Gabi falou uma coisa aqui que eu tava parando pra pensar. O Ian continua com um exército muito alto, então provavelmente ele tava trocando o supply. Ah, é verdade. É verdade, Gabi. Eu tava reparando que ele tava com o exército muito alto ainda, apesar de ter perdido tropa. Né? É o Snake Turtle agora que tá fazendo isso. Olha a jogada errada, colocando dentro da... E agora vai ser troca de base, hein? Troca de base, mandou pra... Vai ser troca de base, hein? Muito Tempesto. Mas aí o... Foi muito ruim pro Snake Turtle essa troca, hein? Porque agora só tem tropa de chão, não consegue dar dano. Jogada de mestre. O Chimba estava vendo isso. E rolou um misclick ali do Snake Turtle. Número de trabalhadores perdidos 44. Snake Turtle tá sem minério. Belíssima partida, né? Diga-se de passagem. E acabou a produção de Marine. Agora, se o Ian trouxesse esses fanáticos aqui pra baixo pra apoiar esses tempestos, não tinha muito o que fazer. É o tempesto tentando dançar aí. Vai perder todas essas tempestas. Todos não, mas vai perder aí duas. Ah, ele tinha uns arcontes aqui embaixo que a gente tem visto. É, aí não tem como, né? Aí é duas bases praticamente sem minerar. Perdeu 50 trabalhadores, tá só com 25 trabalhadores. GG. Eu achei que você ia ganhar essa partida, Snake Tanto, por ter enviado. Mas foi legal, foi um bom jogo aí. Valeu por enviar. Sim, jogou contra um mestre, jogou bem. Jogou bem. Segurou 20 minutos a partida, tá brincando? Já é uma vitória. Cara, Tempesta é muito ruim, olha a quantidade que tem no jogo. Tô vendo, horrível mesmo. É, e ganhou o jogo, né? Porque o Snake não escoltou, né? E ficou fazendo tanque, é verdade. Se o Snake tivesse mais unidades pra counterar aí esse Tempesto, conseguiria. Tá no jogo, Bad? Quer entrar aqui com a gente? Não, eu tô fora do jogo, cara. Tô num trabalho aqui de um... Eu tenho um cliente que... Eu tava fazendo o site dele e eu retomei pra colocar no ar. Ah, legal. Já que eu tô sem nada mais pra fazer, né? Tô livre do meu trabalho principal, então... Tá, entre empregos. Mas você tem um currículo bom, né, cara? Você tem muita experiência na área, então você não fica parado, não. É só passar essa crise aí. Eu normalmente quando eu saía de um emprego assim, de supetão, na verdade foi. Acho que foi só. Foi um só. Um só que me demitiu dessa maneira. Um passado, esse é o segundo que me demite assim. De supetão me pega de surpresa e se eu não me recuperar, o rombo é enorme. O primeiro que arrombou legal. Porque me deu calote.
ano passado, no início do ano passado, acho que foi isso, início do ano passado, do ano retrasado, um negócio assim, acho que foi início do ano passado. Aí me deu calote, aí me quebrou. Esse não, esse pelo menos tá pagando direitinho no último mês, mas de qualquer maneira é um susto, né? Com certeza. Mas é, força das circunstâncias. Fala, coronel! Que isso, Gabsly? Você sempre tem comentários muito bons aí. Vamos lá, um jogo do Effect. Se eu tô certo, ele é o Burst aqui. Jogando contra o Ice Sakura. Sakura gelada. A flor gelada, né? A flor de Sakura gelada. Protoss versus Terrano. Deixa eu ver aqui. Eu tenho um Protoss versus Zerg. Eu vou passar ele, que é do Jesus, que inclusive tá aí com a gente. E depois eu vou pro Effect. Talvez o Effect chegue aí nesse meio tempo. Tem outros jogos que o Griffo mandou uma porrada de jogos. Mas é bom que popula, né? Popula o... O replay com Nathios, né? Porque se não tiver Nathios, eu tenho uma política de não passar os meus replays. Cara, mas você deveria passar pelo menos um ou outro. É. Primeiro que é meio vergonhoso, né? Eu vou ficar falando, caraca, olha, errei aquilo ali, caraca. Faz sentido. É? Então vamos mover. Você não quer se acusar. Exato, eu não quero me mostrar minhas fragilidades assim pra todo mundo ver. Vamos lá. Jesus de Protoss no canto superior central. Canto central, olha aí, hein? Vamos passar a câmera agora pro outro, né? Agora devagarzinho, porque tem esses negocinhos aqui. Como é que é o nome disso? Gerador de zona inibidora. Isso. E o Raul do clã Pro 999. Toca Raul. Bota um Seixas aí. É, não é? E olha, vem Rush aí, hein? Porque saiu o Fosso da Desova com 15 de suprimento, né? Antes, 13. Essa BO aqui eu não conheço. Eu uso mangas longas pra esconder a minha dor. Mais ou menos isso daí, PZL. Gabsly, você não é mais platino não, mano. Agora você é diamante, cara. E o Effect já percebeu que tá vindo um rush aí, ó. As larvas estão sendo salvas aí pra produção dos lings. Só que essa build tá muito estranha. Olha lá, 6 lingzinhos saindo. O Effect tá lá olhando, esperando. Tá lá fechando a porta do outro lado. E antes desses links chegarem, a porta vai estar totalmente fechada. E o cara ainda gastou tempo pra matar uma sonda ali. Eita. Deu errado, Raul! Fala, coronel! O coronel chegou na área. Essa metamorfose ambulante. E o peitoral também chegou na área. É o Snake Turtle esse daí. Peitoral é o Snake? É o Snake Turtle. Eu não sei se é peitoral ou se é peito ralado. Raladox. Eu sempre falei peitoral. Por isso que ele falou lá aquele dia que ninguém fala isso, o nome dela certo. Isso, ninguém fala corretamente. Então é isso. Então é isso. Ele devia dizer pra gente como é que fala o nome do Nick, né? Ó, e tá saindo agora uma adepta que vai começar a... Aí, vai começar a jantar esses lings de longe, né? Pelo delivery. E os lings ali parados. E esses lings não vão conseguir fazer nada. Ah lá, é peito ralado dox. Peito rala dox. Peito rala dox. Ele escreveu ele separadamente. Peito rala dox. Entendi. Ok. Memorizado, hein, peito raladox. É. E o Jesus preocupado aí com a entrada, fez 2 baterias escudo, 1 em cada canto. Tá indo agora pro Conselho do Crepúsculo, tá produzindo mais 2 adeptas, imagino que vai sair as luvinhas aí. Que não são luvinhas, né, são glaives. O que que são glaives? Boa noite, boa noite. Opa, fala, coronel. E aí, tranquilidade? Tranquilo. Mestre na área. Glaive é gládio. Glaive em inglês. Tá aí uma palavra que eles não traduziram do StarCraft, provavelmente porque não sabiam o que era glaive.
Ah, não, não. Tem ela em português também. A Glaive é uma arma de haste europeia que consiste em uma lâmina de um só gume na ponta de uma haste, que serve para acutilar e estocar. Nada como ter uma boa memória. Chamado Wikipedia? É, exatamente. Replay com Natos também é cultura, pô. Também é cultura, com certeza. Tá lá. E o cara rushou pra ir pro aéreo. De pináculo. Olha, se ele tivesse feito o Nidus do Red ali, ó, entrava bonito. Tá indo com aéreo, não tá com o número de trabalhadores completo aqui no, nos gases da segunda. E por algum motivo ele vai voltar pra base. Tranquilo, peito rala docks. Fez duas câmeras evolutivas. O cara tá indo pro aéreo e fez duas câmeras evolutivas. Tá protegendo a base dele com dois supervigias, coisa que eu não tô acostumado a ver. E vamos ver o que, que vai sair desse jogo, né? As glaives do Protoss, das adeptas, estão lá. E tem prisma de dobra com adepta dentro, hein? Do StarCraft aí, ó. Rockzinho. Vamos ver o que, que essas prismas de dobra vão fazer aí. Eu não assisti nenhum dos jogos, gente. Esse é um outro besta. E desceu. Conseguiu entrar. Vai perder. Né? Ó, o cara conseguiu fazer um bom counter ali com as mutaliscas, levou a prisma de dobra, levou todas as adeptas, né? E conseguiu barrar aqui a entrada da base dele das adeptas. Agora eu entendi por que, que o cara fez essas duas câmeras evolutivas. Opa, voltei. Então vamos lá. E tá lá! O Talista dando trabalho aí. Os tormentos aqui. Esperando acontecer alguma coisa. E do outro lado aqui. Ah, já ia falar, não tinha nada, Jesus. Ai, meu Deus. Entendeu? Jesus, meu Deus. É, que cheiro, pô. Chegando São João, dá nisso. É, tá aí uma coisa que não pode ser cancelada pelo Covid. As festas juninas. Julinas, Julinas, Augustinas. Como Jesus... é que vai ficar, hein? Pois é. E o Jesus tá na macro ali, hein? Olha, eu acho que aqui em São Paulo, a partir de maio, as coisas já normalizam, viu? Porque começaram cedo as medidas aqui, né? Você vê que o ministro da... Saúde? Da saúde aqui, é. Pediu pra todos os profissionais da área da saúde se inscreverem lá no site pra serem convocados. É, eu vi isso, cara. Eu tô fodido. Você é da área de saúde? Sou, ué. Você é o quê? Sou professor de educação física. Entra também? Entra, pô, tá lá. Vai nutrição, para psicólogo. Quê? Vai ser convocado para quê? Trabalhar em hospital público. Trabalha. Não, não é em hospital. Calma aí, viado. Calma aí, pô. É, na real, é. Se tiver. Precisar, né? Pelo que eu tô lendo aqui, né? Porque não é assim, pô. Chega ali, ah, vou convocar todo o pessoal da área da saúde. Se precisar, não, vai ser convocado. Se não precisar, não precisa, ué. Pois é. Mas eu já tive que... é obrigado a se inscrever. Mas assim, é quem tem registro, né? Só quem tem registro?
É, só quem tem registro. No conselho, né? Mas tem biologia, tem psicólogo, tem assistente social. Deixa eu ver. É isso, eu tinha visto. Tô bolado. Isso, cara. Fênix, leva eles ou pras... Odontologia, psicologia, técnico em radiologia. Olha, perdeu bastante tropa ali, Mutalisca, mas Mutalisca conseguiu dar um trabalhinho aí, apesar que não matou quase nada de trabalhador, né? O dano na economia foi muito baixo. Uou. E agora as Fênix vêm com tudo. Olha, essa zona inibidora é ruim para as Fênix, hein? Porque elas não vão conseguir micrar o suficiente para fugir das Mutaliscas. O mais legal é que eu não consigo pensar isso quando eu tô jogando. O quê? Só quando eu tô comendo NAC. Fazer umas análises, assim, estratégicas. Vamos ver se o Jesus viu aquela... Tem que ver muito que replay, né, cara? Ver replay é estudar, né? Tenho paciência pra ficar vendo replay, mano. Muito trabalhoso. E o Raul saiu na hora certa. Isso. Pelo menos é comentado, né? É que o negócio do replay que você perde tempo. Tempo que você podia estar jogando. Não, perde tempo que você poderia estar fazendo outra coisa. Entendeu? Jogando. Não. Eu durante o jogo já vejo o que eu erro e tal. Aí depois quando termina eu só olho mesmo se era aquilo mesmo e saio do jogo. E vamos lá. Vai levar a base? Nossa, é muito lindo, Jesus. Agora é só fazer arconte, né? É, o arconte era perfeito, né? Porque bate no inimigo e bate na multa. Tormento é muito ruim. Vai ter que cancelar. Cancelou, pelo menos não perdeu. E estão dançando lá, ó. Mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. 15, vamos colocar nesse negócio aqui pra seguir ele. 15, 16, 17. Nossa, mas que prejuízo, ó. 4, essa bateu 3, essa matou 5, essa matou 3, 8, 1, 2 e 1. Total de 17.424. Vamos lá. Tem que fazer conta na hora. Mas o cara, o Raul, não tá deixando o... O nome do cara é Raul Seixas, é? É Raul. Ah. E do outro lado tá ele, Jesus, representando o clã The Bad. Caraca. E agora tem as hidraliscas, realmente. Agora sim tá saindo os arcontes. É, mas agora a arconte contra a hidra é uma bosta. A hidra é o counter do arconte. Deixa eu anotar isso aqui. O quê? A Hydra é o counter do Arconte. Ah, é, ué. Eu sou Zerg. Informações importantes pra gente. Mas é o counter, pô. O Arconte tem que chegar longe, né? É, o Arconte tem que chegar um pouco mais perto. O Raul tá falando com um amigo aí, ó. Como sempre, o The Bad com uma postura exemplar na partida. Sendo extremamente compreensível. Vai perder a prisma de dobra. Tudo bem que não tem nada dentro dela. E vai ter que voltar agora com a tropa. Eita, que posicionamento ruim. Bom, mas o Arconte abraçou. Não, pô, o Arconte é o... Apesar que o Arconte é counter de unidade biológica, né? Sim. E o Zerg é tudo biológico, né? Mas exatamente. É porque a Hydra bate muito. Bate mais que soldado, pô. Eita. E tem um Ling ali dentro preso. Morreu.
Não sei se foi de propósito, mas o Jesus colocou um Ling dentro da transborda dos fanáticos. Mas o Jesus ali agora tá com superioridade de exército. De exército? É verdade, só de exército. De trabalhador vai ser agora, mas... depois. Olha que... Bom, o problema são aquelas hidras ali. Não sei se vocês veem no campeonato que a maioria dos Zergs, quando o Protoshir Arconte, nome Arconte, Mortal, Fanático, os caras fazem Luck e... Hydra. Hydra, isso. É, porque a Hydra é a unidade perfeita pra counterar Protoss, mas... né? É, mas essa composição aí não aguenta muito tempo não. Aí os caras tem que tirar Guarda as caças. Isso. Tá achando que eu tô estudando, rapaz? É, isso aí, pô. Vou mandar um abraço aí pro meu coach, TZL. Acho que ele nem tá mais aí. Tá, pô. Ele disse que tava com sono. Mas não é nem 9 horas da noite, o cara tá com sono. Ih, rapaz, é a idade. Ele tá com o quê? 60? Grupo de risco já? Ah, acho que ele não tem nem 21. É, acho que não lembro agora, não lembro. Pô, mas é foda. Quem fica o dia inteiro na rua? Mas apesar que ninguém tá mais na rua, né? Exatamente. Ah, mas ele tá jogando o dia inteiro. Isso aí cansa os cérebros, os neurônios. Ah, papo. História. Mas cara, StarCraft é uma coisa muito cansativa. Não sei vocês aí. Quando você tá perdendo? Não. Cara, eu consigo jogar uma hora por aí. Uma hora e pô. Lele, vai ter que cuidar de um idoso, hein? Começar a jantar às 6 horas da tarde. Dar colherzinha na boca. Exatamente. Eu tava falando com o TZL quando ele fez a trollagem com a Lele, negócio de sair do clã, né? É. Se os dois morassem juntos, cara, eu acho que isso ia nascer Tatu Bomba, cara. É. Se os dois morassem próximos, né? A cidade fossem próximas uma da outra. Ou então a gente teria um velório aí pra ir com o tempo, né? Tá lá, o cara tá compromissado em não deixar essa base subir. E levou a base. Cara, esse cara tá com moto há uns 20 anos no jogo. Por que ele não ataca de um lado, ataca de um outro? E o Jesus sempre no prejuízo econômico, mas tá conseguindo levar. Jesus, põe seu oráculo ali pra brilhar. Isso, rapaz. Eu não sei o nome dessa habilidade. Eu acho que eu nunca joguei com oráculo. É revelação. Tudo a ver com o nome oráculo. Boa, Jesus. Subindo furtivo. Não tá mais furtivo agora, tá exposto. Olha lá, os arcoides tudo morrendo, rapaz, Zebra. É verdade. Morreu tudo. O Colosso tudo fazendo a festa. O Colosso já deu que... 11. É. Abates. Que salvou foi os Colosso. Foi. E o Jesus tem 3 bases. A base principal dele já não tem nada. Nada de minério. Gente, ele tem que expandir, gente. Ah, mas nessa... Calma aí, ó. Desce de novo. A troca de minério tá muito ruim pro... O Jesus tem... Agora o Jesus tem 250 de minério. A reposição do Zerg é muito rápido, entendeu? O pro Protoss é meio difícil sair da base contra a Zerg. É. Jesus vai levar uma base agora, não tem o que o Zerg fazer, tem que aguardar. É, o Protoss aí fica fazendo uns dropzinhos lá, pô, ganhar um espaço aí, fazer o cara recuar pra expandir, viu? É o que ele não tá fazendo. Ah, ele vai perder. Boa, Jesus, cancelou na hora certa. Tem que usar prisma, cara. Tem que usar prisma. Prisma é um negócio muito poderoso. Ó, tá saindo agora mais a ponte aí que tava em falta. Só tinha um, pode, né?
Tipo agora, ela tinha que usar essa prisma aí, dropar lá na principal do cara e aí depois. Ele tá com duas prismas. É verdade, né? Deixa eu ver. Duas prismas. Ele tá com duas. E a outra fazendo drop, exatamente. Parece até que ele ouviu o coronel falando. Mas o que ele tá fazendo é errado, pô. Ele tá atacando com o principal primeiro e depois tá dropando. É, agora ele vai perder esse colosso, hein? Pois é. Perdeu o colosso. Primeiro, as tem que tropas fazer dele o drop. Tão separadas ali. E ele não tá conseguindo micrar o suficiente pro drop. Lembrando que o Zerg tá com a tecnologia lá em cima, lá. Tá 2-2. 2-1. Nossa, um. Lá. Primeiro tu tem que fazer o drop lá na principal, que aí você puxa todo o exército do Zerg, se o Zerg for F2, né? Aí você ataca com todo o teu exército nas outras bases. É, e agora vai receber um abraço aí. E a Prisma tá lá parada, sem produzir nada por enquanto. Ui. É, até que ele conseguiu segurar. Sacrificou alguns fanáticos ali, mas conseguiu. Essa tropa aí dá pra segurar, hein? Volta, Jesus. Agora sim, tá saindo lá. Quatro fanáticos. E agora ele tá no meio do 2-2. Isso, olha lá, o exército do Zerg tudo lá indo pra cima. Agora tá com tudo. Agora faz o limpo aí. Faz o limpo aí, Jesus. Puxou tudo, ó. Se aprender esse básico aí, você sobe de liga muito rápido. E vai levar a primeira base do Zerg em tempos, né? Era a base que aí realmente estava minerando, a outra não estava. Ah, e quando o Zerg volta, o exército tá todo dividido. Aí você mata tudo. Agora sim, fez um ótimo trabalho aí, Jesus, e isso ganhou o jogo. E esse mapa também é uma bosta, né? Nada como um pouco de sinceridade militar. E não rolou GG. Também cansado pra caramba, né? Imagino que o Raul falou assim: tudo bem, Jesus. Vai. GG pro Jesus. O cara até que jogou bem, hein? Parece que a Blizzard é chata a beça com isso nos campeonatos, né? O quê? Dos mapas? O GG. Ah, é? É. Ela cobra do pessoal, mas tem que cobrar mesmo, cara. Os caras são exemplos, né? Eles têm que dar um exemplo de esportividade. E tá não aqui tenho o certeza. Se eu tô certo, esse é o Effect, viu? Jogando de Protoss. Mais uma conta do Effect. Tem a conta Effect, Zerg e essa daí. Então deixa a gente passando mal com a câmera. Desculpa, Lele, eu vou melhorar aí essa movimentação da câmera aí. Acabou minha cerveja. A partir de agora vai na água mesmo. Que esse effect? Pegou um gás. Essa conta dele não tá no clã, né? Não, essa conta não tá. Eu não sei pra que esse povo tem tanta conta. Eu tenho 3, mas todas elas são bad power. Eu tenho 8. Você tá ganhando dinheiro com isso, de alguma forma? Não, pô, é porque... Eu não sei se você vê esse pessoal profissional aí. Eu não sou profissional, entendeu? A gente tenta, mas... tá ligado? Mas o negócio é... Quando você começa assim nas ligas baixas, você... Tenta errar o menos o possível, entendeu? Vai subindo. Até que você começar a pegar uns caras bons e também errar o menos possível. Então, ou seja, você vai ter várias partidas. Porra, como é que eu vou dizer? Que você ganhou. Pô, tu falou uma palavra, né? Foi mal. Não tem problema não, tá de boa. Então, mas eu gosto, tipo assim, eu não gosto de ficar jogando pessoal liga abaixo, entendeu? Porque quando eu jogo eu fico cada vez mais, eu baixo a guarda, entendeu? Entendi.
Eu até entendo isso aí do TZL, assim, que não. De não jogar assim comigo às vezes. Entendeu? Mas. Porque baixa a guarda. E quando você vai jogar com um cara de nível maior, assim, cara, aí você tá com a guarda toda baixa, entendi. Aí você olha assim, putz, cara. Você tá acostumado a jogar com aquele nível ali. Entendi. Mas é bom, entendeu? Porque você vai refinando tua mecânica de jogo. Porque se você for pegar direto um cara assim de nível bom, você não vai refinar tua mecânica, entendeu? Entendi. Os caras de liga baixa assim, os caras não vão ficar te atrapalhando toda hora no jogo, entendeu? Uhum. E ficar jogando com PC também é uma bosta. Isso é verdade. PC não fica te atacando. Isso é verdade. Eu tenho jogado com PC. Eu sempre jogo uma com PC pra esquentar. É, isso aí eu também faço. Né? E depois eu vou pra ranqueada. É que o PC, quando você ataca, ele puxa todo o exército. Aí, pô, não tem graça. Você já sabe, né? Você já espera o que vai. Tipo, mesmo ele te dando dano no jogo. Tipo assim, você pode ficar com 5 trabalhadores, mas se você ficar atacando ele toda hora, você volta no jogo. Porque ele vai ficar puxando do exército dele sempre pro mesmo canto. Entendi. Onde você for atacar, ó. Mas assim, é bom assim você ter outras contas pra você, que eu falei, né? Refinar a mecânica. O drop de DT de um lado. E do outro lado a gente tem drop de mina viúva. Perdeu 7 trabalhadores de um lado e 6 do outro. Ih, tá faltando a micro aí no comando orbital, hein? Ficou pronto o tanque, mas o tanque vai embora. Porque as lâminas desses bichinhos são sem noção. E o jogo vai acabar aí. O Effect ganhou esse jogo aí nessa brincadeira. Treze trabalhadores perdidos já, com o jogador de azul, a Sakura. Ah, o TZL voltou. Aí, tá vendo? Pensei que o bicho fosse dormir. O dormir dele é 15 minutos. E o Bust deu GG agressivo, hein? E o cara não saiu do jogo. O que, que é GG agressivo? É quando você tá ganhando e você dá o GG pro cara. Ele vai levantar as básicas, né? Isso aí não devia fazer não, viu? É meio sem educação, hein? Ah, é. Ah, é tá, dá GG pro cara, outro jogador, entendeu? É. Mas eu só faço isso se o cara ficar enchendo o saco. O Sakura ficou mal feliz que ele conseguiu dar um bom dano ali. Agora sim ele deu GG. Partida de louco! Beleza, TZL, beleza. E aí foi mais um jogo. Já foi o jogo do Jesus. Agora é um ZVP. É tal como foi o último, né? Vamos tu. Aí. Cadê o TZL? O TZL, tu não, viu que o Bion. O penúltimo. O que foi? O Bion voltou a jogar, hein? Ah, eu vi. Desgraçado, vai estar 6.900. Não, rapaz, tu tá ligado que é ficar 5 meses sem jogar? Sim. E voltar a jogar e tá em alto nível ainda? Pô. O bicho tava no exército? Não, ainda tá, pô. Ele foi no começo do ano. Ele tá jogando nas horas. Pelo que eu sei, eu acho que é um ano de serviço obrigatório. Quem? Na Coreia. Olha, agora aí é quem contra quem? É Matheus T, de Zerg, Marelin e o Burst, que é o Effect, jogando na sua outra conta. Não sei se isso daqui foi ladder, hein? Não rolou nem o Good Luck Heavy Fun aqui na treta. Tô achando que não foi, não. Não, mas se ele tá com outra conta, ninguém sabe. Como assim?
Se o Effect tá em outra conta, o Matheus não sabe que ele é o Effect. Não, mas o Effect já tinha mandado o replay dessa conta. Ele streamou? Ele streamou ontem? Porra, velho, que eu quero ver a stream dele, velho. Porra, cara, a stream dele é muito... muito satisfatório, velho. Tá lá o Matheus T. Só enchendo o saco. Eu tô achando que eu vi esse jogo, hein? Será que eu passei esse jogo ontem? Depois? Existe essa possibilidade, pessoas. Tá? Só tô avisando. Eu tô achando que já passou. Eu tô achando que essa sonda aqui, ela anda pra caramba e no fim das contas ela vai virar a terceira do Matheus. Se foi isso, eu transmiti esse jogo ontem. Tu transmitiu ontem? Transmiti ontem. As 6 partidas do jogo de TZL versus Inhos valendo R$100. Nossa. Olha lá, eu transmiti esse jogo ontem. Ah, o Zinho perdeu, né? Foi. Olha lá, ó. Agora vai sair os links do... E vamos seguir essa sonda aqui. Se foi isso... Ah, não, é essa daqui, ó. Essa daqui que vira a terceira. É, eu transmiti esse jogo ontem, não precisa, né, gente? Arrego, hein, meu parceiro, arrego, hein. Aí não precisa, né? Aí o papai esqueceu de mover o replay aí. Não dá, aí. Pô. Não dá, pô. Esses erros ele não pode cometer, pô. Não pode, né? Como é que você quer ser um narrador da Blizzard? Exatamente. Não, eu não quero ser um narrador da Blizzard, não. Eu não quero ganhar dinheiro com isso, não. Ganhar dinheiro com isso implica... Ninguém ganha dinheiro com isso. Ah, ganha sim, velho. Ó, eu acho que quem é os oficiais aqui do Brasil, acho que ninguém ganha. Ah, não. Do Brasil, sim, eu acho que ninguém ganha. Então? Mas lá fora a galera ganha. Ah, ganha. Tem que ser gringo primeiro, né? Então. De novo o replay? Não, agora é outro. Agora é um jogo do Griffin no campeonato do DHZ? Ou do Host? Campeonato Host que teve agora, né? Contra o Artix do DHZ Pro. Brief que foi chamado pelo Pereira de matador de gigantes. Chegou na final do campeonato. E vamos lá. Ele tá online, hein? PVT. Cara, o Brief sempre aparece nas quartas. Ontem ele tava aí. Brief já deu aquela olhadinha básica, saindo o exterminadorzinho padrão. A abertura de Terrano tá igual pra todos, né? Contra Protoss, contra outro Terrano e contra Zerg, né? Fazendo esse exterminador. Essa abertura inicial do Terrano tá igual pra todas as raças que ele luta contra, né? O do Griff? Não. De Terrano, de forma geral. Ah, essa é uma abertura macro, né? Padrão. Ela é padrão pra todas as raças, né? É, padrão pra todas as raças. Você tem que ter sempre umas... 2-3 builds pra cada. Pra cada raça. Uma pra todas as raças. Eu não entendi nada, mas é isso aí, gente. Coronel tá certo. Pô, eu tô falando que você tem que ter uma build macro pra todas as raças. Uma pra cada? Uma não, pra é todas. Uma só, pô. É uma pra todas, isso. Entendi. E. Tipo. O que isso significa? O Protoss, ele tem o... Abre o gate, o gás, né? E expande. Isso aí ele faz pra todas as... É isso aí, né? Você entendeu, isso, né? Isso, eu entendi. Aí o Terrano sempre é quartel, gás e o... A expansão. E o Reaper, né? Aí... É. E o Zerg, tanto faz. Olha, o Arctic já tá em cima da rampa esperando chegar o Griff aqui. Quase que o Griff perde essa adepta, hein? Entendi, é uma abertura que você não tem opção, né? Normalmente é a que você faz... Não, é uma abertura... Uma não. Abertura macro, pra um jogo macro. É uma abertura sempre igual pra todas as raças, entendeu? É assim, ó, sempre que você for jogar contra Terrano, contra Zerg ou contra Protoss, você vai fazer isso independente da raça. Tu riu, né, TZL? Eu tô mentindo, né? O Zerg abre pool e expande.
abre gás e pull, expande. É macro isso aí, pra mim. É. Tudo pra mim é macro, Zé. Aí do nada tá te um monte de tropa na tua base. Exceto no jogo do Red. Zé, com é certeza vai ser o Nidus. Exceto na final. Ah, é. Pergunta que as pessoas estavam fazendo ontem, Bad Power. Pra quando a gente vai jogar o The Bad Cup Cosmo Edition? Ai, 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 tem que esperar um pouco mais da notícia. Vocês, pra quem é da área da saúde, sabe, tudo bem. Vocês querem, eu mando uma fotozinha da minha esposa, como é que ela estava trabalhando hoje dentro do Inca. Não precisa. Toda paramentada, amiguinho. Tá certo, tem que se proteger mesmo. Como as secretarias de saúde e os ministérios e o ministério não providenciam EPI adequado, o pessoal da cabeça e pescoço do Inca é que providenciou a compra de uma espécie de capacete especial, né? É como se fosse uma touca transparente que vem até o ombro. Cotizaram 10 médicos, mais ou menos, cada um deu 150 pratas e comprou 100 dessas negocinhas pra trabalhar. E hoje tá tipo filme mesmo. Isso, e hoje ela atendeu um positivo, né? Então ela chegou em casa, banho de álcool. Eu também tomei um banho de álcool, mas foi com a cerveja aqui que deu errado. Mas é 70%. É, 70%. Essa daqui não é 5%. A coisa tá crítica, então como os jornais não falam a notícia 100%, né? Coisas são camufladas para não gerar pânico. Eu sigo a orientação dela em relação a essas coisas. Com certeza. É só adiado, não será por muito tempo. A única questão é que não teremos mais um feriado na segunda-feira, né? É, teremos o do dia 12, que é na sexta, né? É, mas o dia 12 de outubro, ele tem um evento na Max Arena. Tem novembro. Que eu não sei se vai ser adiado ou não. Aparentemente, como é outubro, pode não ser adiado. Você sabe, né? Que qualquer coisa a gente faz duas ligações e esse evento é adiado, né? Nada que duas ligações não resolvam. Isso. Mas não será adiado por muito tempo. Se tudo der certo, ainda esse ano. Mas tem o feriado de novembro ainda. É, sim. Deixa eu ver aqui. É 15 de novembro. 15 de novembro é uma segunda? Puta, eu não sei. E tal, grifo. Pô, se for segunda, melhor ainda, pô. De novembro é domingo. Não, não serve. É. Tem dia 2 que é finados, que é uma segunda-feira. Mas aí as pessoas podem não querer viajar nessa época do ano. Apesar de ser tudo jovem, né? É, mas eu vou te falar que esse finados vai ser um finados meio pesado, né? É. É, exato. Caramba. Entendeu? Então não vale a pena. Bom, de qualquer maneira, o evento pode acontecer e é aquela história. Só não. A segunda-feira é um dia normal. Tem o carnaval, pô. Não, aí ano que vem, pô. Não, aí ano que vem. Não, tem que ser esse ano. Tem que ser esse ano. Gente, um colosso faz um estrago danado, né? TZL, olha... vodka é 40% do TZL. Na real, 38%. Não sou cachaceiro, tá? Aham. Uhum. Você é químico, né? Quando a gente tá na faculdade, a gente... Tá ligado? Olha, tá tendo engage duplo aqui, ó. Engage na terceira e na principal. E o cara não tá micrando, acho que não tá micrando. E agora o Griff resolveu ir pra porrada. Não resolveu não, ficou parado, estacionado ali no meio. Tá com quatro? Acho que ele quer pegar o Gunav no meio do caminho. Ah, é verdade. E vai pegar, mas não sei se vai ser o suficiente pra morrer. Aí, ó. Nossa, ele escolheu certinho! Sem saber. Fala assim, TZ. Pô, mas também o cara passou por cima da barra. Fala assim, é só tomar dois banhos que dá mais que 70%, né? Se tomar três, então? É, rapaz, é 120% de álcool, aí mata tudo.
tá lá, o Atkins está acompanhando lá a sombrinha vermelha no mapa, as tropas chegando, quatro colossos. Vamos tirar um pouco o zoom aqui. Só posicionou os colossos aí, vai dar um bom dano. E tá churrasquinho de pessoas aí, ó, gente. Acabou com é o tanque, é o tanque. Acabou com o backup do terrano ali. É muito trabalhador sendo queimado. Mas tem muito trabalhador do outro lado também sendo queimado por um drop de marine. Perdeu. Perdeu um dos colossos ali. Caraca, dá. Se mata, vou dar um recall. Vai levar mais um tanque, só que agora vai perder mais um colosso. Perdeu mais um colosso. É, essa subida aí foi. Foi muito negativa, mas ele foi conseguiu. E voltou com. E tá lá recuperando o escudo do colosso. Recuperou totalmente o escudo do colosso. Drenou totalmente a bateria de escudo. Tem que colocar mais água nessa bateria aí agora. Lembra disso, Bad? Oi? Colocar mais água na bateria. Ela drenou, ó. Preciso colocar mais água nela. Pra quem não sabe, gente, as baterias prefiro antigas... Prefiro trocar você... bateria. É, antigamente, cara, você tinha que colocar mais água na bateria. Isso, é. E aí a bateria durava mais um pouquinho, né? Hoje as baterias são seladas. O ideal era botar o líquido lá, né? Correto, sim, né? Mas... Sim. Mas a água na resolvia. Emergência, né? Na emergência o pessoal colocava água. Mas isso é coisa do passado, gente. Foi o avô de um tio meu que contou isso pra ele. Não, pô. Eu já vivi essa história, pô. Eu tô com 52 anos, já vivi isso. Deixa de onda. Agora, eu já tive carro assim. Eu sei, pô. Agora, eu também. Eu não tive o carro, meu pai teve o carro. Mas eu sou dessa época aí. Quem tem dinheiro é meu pai, não eu. É, exatamente. E tá vindo aí, eu falei que era um drop, nem foi um drop, né? Foi os eu ia trocar de moto aí. Agora, me estrepei. Ai, ai, ia pegar uma motinha melhor, me estrepei. Vou ter que segurar a onda. Tudo tem sua hora. É, pois é. E agora tá lá, o Atkins procurando lá empatar o número de trabalhadores mortos e conseguiu. Ah, mas agora não adianta ficar matando o trabalhador. Um colosso que tava por ali de bobeira levou praticamente todos os marines que agora vão ficar esperando ali o restante das tropas chegarem. O colosso foi embora e os marines voltaram. E o colosso foi embora e os marines voltaram. É, eu tenho que parar de beber cerveja. Que micro! Quantos você já matou? 3 e 4. 7 abates totais aí. 8, né? 3 e 5. E agora tá vindo 4 arcontes pra lidar com esses dois marines. Caraca, é o Rambo, né? Mandar todo mundo assim é o Rambo, né? E do outro lado tá lá um drop. O Arctic está fazendo pressão o tempo todo em cima do Griff nesse jogo. E lá vai o Griff perder mais trabalhadores. Mas você sabe por que o Griff tá tomando esses ataques aí, né? Por quê? Porque a tropa dele tá muito avançada. É, ele não era sabe pra ele se ficar ele com... vai ou se ele volta, né? É, não era pra ele estar com a tropa avançada assim. Ele deu muito dano no terreno lá, era só ele maximizar de novo e ir pra cima. Olha lá, ele... aí. Vou anotar lá. Olha lá, o... Olha a Ambunave perseguindo os arcontes. Nossa. Mesma história da outra Ambunave, coitada. É porque o cara tá usando F2. Olha lá, ele tá avançado de novo. Aí o terreno tá dando scan. Sabendo onde ele tá e tá dando a volta. É, né? E aí o terreno faz, olha. Talvez aí o cara vai pegar um dropzinho de novo lá na base dele. Olha lá, ó. Tá querendo pegar o grifo fora de posição.
Olha lá, porque foi perder o nível. Nossa. É muita storm, senhores. É muita tempestade nesse jogo. Aí, e a troca foi muito boa pro Griff aí. Foi bom. O Arctis é de que clã? O Arctis é do DHZ. E conseguiu sobreviver com 3. E agora ele entra aí no radar do Arctix. O Griff acaba de entrar no radar do Arctix. Ó, o Griff tá atacando sem prisma, tá transdobrando lá na base. Eu não sei porque que o Griff não avançou agora, hein? Pode ser, porque tá sem reforço, né? Entendi. Tá saindo agora mais 8. Deixa eu ver onde é que estão saindo esses. Lá na porta da base. Olha lá, o terreno agora tá só... fazendo a movimentação. Aí o Griff tá muito avançado, aí o cara vai lá, dropa na base dele, é assim que o terreno vai matando o Protoss. O Griff foi pra sua quinta base e tá fora de posição total, né? Porque ali ele não consegue chegar em lugar nenhum. Pois é. Aí o Protoss dá recall, aí os terrano vaza. Vou avançar um pouco o jogo pra ver se tem algum confronto. E agora o terrano provavelmente vai estabelecer aí a sua quarta base. É, realmente. Uma prisma ali pra fazer um drop em cima daqueles tanques ali, ó. E... não, mas nem outro. Drop. Né? Mas não é nem drop no cima dos tanques. A manter, prisma era, né? Só. Não, o drop é só pra. Que nem eu falei lá do outro jogo, pô. Uh-huh. É pra você movimentar a tropa principal do cara e você atacar com tudo no, na base do cara, sei lá, em outra coisa, entendeu? Que com certeza os caras, a maioria, puxa todo o exército pra defender. Os imortais perdidos. O Templário Supremo aqui curtindo uma ondinha lá. Parece um patinador, né, cara? Ó, tá avançado de novo, ó. Olha lá, o exército do terreno lá embaixo, ó. Vai pegar ele fora de posição. Ele conseguiu dessa vez voltar a tempo e fazer uma boa troca, tá, né? Apesar que tá faltando colosso agora, né? Porque. Não precisa tirar colosso. Tá bom. Dois colossos totalmente machucado. Não, mas ele já tem muito dano em área aí já. É, eu ele pensei tem que o colosso arconte, seria bom por conta do. O tanto de marine que tá saindo, né? Não, e o, Ar... e o Arctix agora começa a sofrer aí na falta de minério, né? Porque ele só tem 2 bases minerando. Essa base tem 37 trabalhadores, quase 3 vezes o número necessário. O Colosso ocupa muito supply, pô, e é muito fácil fazer o counter dele. Entendi. É, e o Griff tá 200 aí praticamente, né? O Terran aí tinha que começar a tirar muito, muito Libertador e Fantasma. Aí saiu o primeiro Libertador ali, ó. É, mas agora não tem como mais... O erro do Terrano aí foi continuar com os tanques, né? Devia ter avançado a tecnologia. É, trocar dos tanques por, sei lá, fazer mina. Mas ali mina acho que também não adianta. É, e agora o Griff foi pra Tempesto. O negócio é fantasma aí, Libertador, Demolidor. E agora tem o engage principal aí. Troca de base. As tropas do Terrano estão lá em cima. Não vão ter muita resistência. E a mesma coisa aqui. É, mas o Terrano já perdeu já, né? O Griff tem muito mineral. Consegue repor fácil. Já tá fazendo mais uma base. Levou mais uma, fez um recall. Levou os dois.
não sei dois porque tormentos e a nave mãe. O que não fez muita diferença nesse caso. Mas agora tá chegando o reforço que tava lá na base. E é GG pro Terrano. Ainda mais com essas Storms que são OP. Não tem o que fazer. Ótimo jogo do Griff aí. Bom, esse foi o jogo contra o Arctic do DHZ. Tem um jogo dele contra um outro Terrano e um PVP contra o Dark Vorazum. Vamos assistir esse daqui, que eu acho que esse daqui é sucesso. Não que o outro não seja, porque ele separa os replays, né? Mas o Dark Vorazum já é um jogador conhecido aí do cenário de StarCraft brasileiro. Fala, Master Fiel! Tudo bem? E dessa vez temos aí Good Luck Have Fun. E o Griff jogando de amarelo. Um PVP padrãozinho. O Griff já tá alguns segundos na frente. Alguns segundos não, né? Um, dois segundos. É, Candle Rush, isso. Portal, portal. Assimilador. Fala, Justiceiro. Boa noite, meu caro. Bem-vindo ao canal aí. Esse daqui é o Replay com Natius. E a gente streama jogos aí do cenário nacional. Mais especificamente do Clã The Bad, mas também a gente streama outros. O Dark Vorazum tá usando aí uma skin Dark. Nada de diferente. Um joguinho bem espelhado dos dois, né? PVP é isso, né, Coronel? Ok. Espelho total. Olha, até a posição das estruturas são espelhadas, ó. Ah, até sair o núcleo cibernético é tudo igual, né? Dois tormentos de um lado. Dois tormentos saindo do outro agora. Aliás, saindo o terceiro tormento, né? Eu não sei porque o Dark Vorazon deu crono nos dois portais e não veio ataque. E acabou de mandar as tropas pra atacar. Aí, ó. É, mas agora nem avião. E engagezinho aí. E a bateria de escudo. E esse tormento do Griff, que tá olhando tudo lá por trás, tranquilo, de boa. Bateria salvou. Foi. Olha, quase que leva um tormento do Dark Vorazum. E tá indo as sondas decidiram ir pra batalha. Isso aí, cola aí, Master Fiel. É, o Griff joga bem, o Griff foi chamado de matador de gigantes pelo Pereira. Chegou na final aí do torneio do Host. Foi do Host, né, o torneio que teve. E é o Griff. Grande Justiceiro. E tá lá. O que ele botou lá no canto lá? É só pra não. Um Conselho do Crepúsculo, só pra não ver, né? Ah, ele tá. Ele tá assistindo muito a minha stream, aí é dano isso aí. Que eu ponho ali, eu ponho naquele cantinho ali. Esse é um mapinha de simulacro. E é bem naquele canto mesmo. Ih, ele não abriu os portais, já era pra estar aberto. Dark Vorazum gosta de DT, ó. E ele tá fazendo a carga do Fanáticos. Pois é, mas o Dark Vorazum vai tomar esses DTs aí, porque ele não tem nada pra revelar. É mesmo, vai tomar. Que DT, não tem nem robótica. Ah, não é DT não? Não, não é DT não. Quem comentou de DT foi o Justiceiro 30 ali, falou que o Dark Vorazum gosta de DT. Ah! É, mas o engage aí tá negativo ainda pro Griff, né? Se ele chegar... É, o Griff não vai ganhar essa batalha aí não. Não, não ganha tem não. Tem Arconte já.
que ele pesquisou lá? Foi a carga? Foi a carga dos fanáticos. É, não vai? E agora do outro lado ele vai fazer uma prisma de droba. Vamos lá, droba. Droba, droba, droba. E fez mais sete fanáticos no total. E agora ele vai ver qual que vai ser a ação do Dark Vorazum. Se vai ser proteger a base principal. E foi isso. Lá, vai. Ele vai puxar e agora ele vai entrar. Olha lá, ó. É isso que eu falo. Fez negócio uma boa simples, separação. Ó. Dark Vorazum conseguiu fazer uma boa separação, mas tomou um dano. Perdeu 16 trabalhadores nessa brincadeira. E não vai ganhar essa batalha aí em cima, porque os fanáticos dele já estão espancados aí dos outros fanáticos. Caraca, quanto ponto brilhando no mapa. E vamos tirar isso daqui. Micrando os trabalhadores pra matar as ondas. Deu 18. E agora o Dark Vorazum viu que tem que atacar, porque se não atacar, o jogo acabou. Cadê a carga? Chegou, pronto. É, agora o Griff tá em desvantagem por conta do... Ele só tem tormentos ali. Tem que voltar pra base rápido. E cadê os seus trabalhadores? Ah, estão vindo lá de cima. Ai! Automicra! Fez uma move ali. Eita! É, tá enroscado aí o negócio. Esse Templário Supremo que não tem tempestade. Ficou sobrando ali e não fez o ataque. Não faz tempestade de PVP não, né? Não? Não, tu tá doido, né? Porque a tempestade ela minera o quê? É... Não, tempestade dá dano em biológico, velho. Protoss, a maioria não, né? A única coisa biológica é a adepta e o fanático. Ah, daí tem a destruidora também. A destruidora é? A destruidora é. Não faz sentido não? Ela não é uma máquina? É, ué. Eu também não entendo não. Fala isso aí pro Dedkin. Pergunta pra ele. E já era. Só que agora do outro lado os fanáticos estão entrando. Faltou uma micrada ali, separou os fanáticos. E ele voltou. Vai perder mais alguns trabalhadores ali na base principal. Já chegou a 21 trabalhadores. A economia... O Griff não consegue gastar os 1000 de minério que ele tem. Cadê? O Justiceiro falou que vim PVP. Não, mas... Não serve pra nada, pô. Você ainda gasta gás, você ainda poderia ter feito mais arcante. É. Mas aí quando o cara tira muito destruidora, aí fica tudo aquele... Que nem as multas, né? Fica tudo juntinho. Acho que é umas duas tempestades e mata tudo. E tá indo lá de novo a prisma. Vamos ver se vai sair aí 6, 7 fanáticos. Ah, ele tá pesquisando a translação, hein? Mas o correto ali é fanático, né? Não tem muito o que fazer, não. É, esse PVP tá muito estranho. Ixi, vai pegar as tropas separadas. Tá que nem um jogo de gamão, né? E deu ruim pro Griff. Perdeu todas as tropas. Tá fazendo ali uma defesa. E vai fazer. Não vai fizeram aprimoramento, não? Nenhum dos dois fez nenhum aprimoramento. E a Prisma tá lá, na base do Dark Vorazum. Os caras. Eles ficam atacando sem ver o que o outro tá fazendo. Ó, o Justiça tá falando que o Hero faz muito. Já fez muito. Gente, e essas sentinelas aqui?
batendo no pilar. Eu sei que é pra proteger a rampa, né? Mas restava ali batendo no pilar, gente. É, aí eu acho que... Aí não tem muito o que fazer, né? É pegar as tropas, dar um A-move aí pra cima do... Caraca, o Griff tá ainda transdobrando, era pra tá... O bicho... O outro tá na frente da base dele pra matar ele. Tá lá, saindo mais um arconte. Não empurra esse arconte pra frente dos outros, não. E vai ficar pronto na hora da batalha. Que bosta, PVP. Mas PVP é só isso, cara. PVP é só isso. Por incrível que pareça, a Prisma voltou. É, aí não tem como, né? Perdeu o escudo, já era. Ó, e o Griff conseguiu gastar os minérios aí. Os caras estão em duas bases, 12 minutos de jogo. Ainda tem bastante minério aqui em cima. Deixa eu ver, 4 vezes 3, aí tem uns 1.300, 1.400 de minério ainda. É que um tá tentando matar o outro, só que ninguém tá conseguindo matar ninguém. Entendi. Parece meu jogo com Red. Meu jogo com Red é assim. E temos aqui um robô de limpeza que varre, aspira e passa pano. E eu tô falando isso e perdendo um engage aqui contra o Dark Vorazum. 50% de 30 aí. Ó, não conseguiu fazer, perdeu a prisma lá em cima. O Dark Vorazum aprendeu que não dá pra deixar esse cantinho aí, porque senão o Griff vai lá e vai fazer os seus drops. Cara, o Griff tá na frente mesmo, baby. É só ele parar de atacar. Só ficar com a prisma lá enchendo o saco. E macra, né? Olha lá o... E ele abriu uma usina. 15 minutos depois. Exatamente, em 13 minutos de jogo ele abriu uma usina, mas ainda não mandou fazer nada. Até porque ele gastou todos os minérios dele. Ó, o Dark Gorazum. Mas ele tá... O Dark Gorazum tem muito mais tropa, mas... Não, mas o... Mas o Griff, ele tá com mais arconte. Vai dar muito dano nesses fanáticos aí. Tá secando. É só ele pro canto. Demorou, né? Tipo agora aí, ó. Matou tudo. É. Os arcontes matou todos os fanáticos. Mas era pra ele ter ido pro canto, não era pra ter ficado em campo aberto. Porque senão os fanáticos cercam e aí já era. É. Agora até as sondas estão dando dano aí nos... Volta com as sondas, volta com as sondas. E ele acabou de perder 12 sondas nesse engage. E a bateria de tudo tá aí recuperando o escudo dela. E a carga outro, também. O outro expandiu? Ele tá muito escuro, velho. Não tô enxergando. Aumenta aí o contraste e o brilho do seu monitor, cara. Você tá no máximo já. Nossa. Isso porque tá à noite, hein? Cuidado aí, cara. Cegueira noturna, hein? Não, porque a cor dele é roxa, velho. Não tá. Não tô vendo ali. Deixa eu aumentar a qualidade aqui. Vou botar em mil pé, né? Mesmo assim, ó. É, a visibilidade realmente atrapalha. É porque eu vi no... Eu vi uma reportagem que o Twitch, o YouTube, essas coisas, eles diminuíram a qualidade do... das transmissões aí pra... Porque tá ficando... É, os dados estavam sendo muito aí na internet. Tá vindo em casa, né, cara? É, então... Ô, pimenta! Não, agora eu tô vendo porque tá piscando ali. Pegou forte aqui na garganta pimenta. Vamos lá. Ah, quase chora. 4 arcontes. Arcontes tem uns chifrinhos atrás, né? Que vai se salvar e bateria de escudo aí. E agora. Eita! Vai ficar encantuado. Vai tomar um abraço.
vai perder todos esses... esses fanáticos. Aí, ó, é isso que eu tava falando, ele ir pro cantinho ali, ó. GG. E o Griff tá com 1 de ataque, enquanto... ganhou por causa do aprimoramento. Exatamente. E tá indo pro 2. Exatamente. GG do Dark Cor Azul. Chega. Cansativo. Bom, vou passar o último jogo aqui, porque o Snake pediu várias vezes pra eu passar. Se eu não passar esse negócio, eu acho que... vai atacar. É um TVT, só que de acordo com a Lelê, né? E não foi negado pelas partes. O Ian se juntou ao Snake Turtle pra derrotar primeiro o TZL. Vamos ver o que, que vai rolar nessa treta aí. Bad, você se encontra conosco? Estou. Tão caladinho aí. Teve. Ouvindo TCT. Vocês. Era um TCT. E aqui não. Nossa. Tem, né? Interface. Não, não tem. Não, é então TCT. Tá lá. Tem. TZL. Chato. Mas... Snake Turtle. Ian 12. Ian 12º, né? Lady das Castas. E Shimba. 3 contra 2. Good luck, have fun. Fala, ah, já. Ah, não. Todos contra todos, mas eram só 5. É, era um TCT todos contra todos aí. Eu não sou muito fã de TCT, pessoas. Não. Mas vamos lá. TCT é mais a brincadeirazinha ali, é. Né? É descompromissado total. É. E é isso. TZL tá fazendo aí. Vocês viram um TCT onde o Vicentinho tava. Era um dos participantes? Não. Ele se fechou como uma tartaruga. Ah, mas TCT é assim, ué. Meu amigo, ninguém conseguia entrar no cara. Aliás, acho que foi um 3x3, um negócio assim. TCT você ganha se você ficar quietinho lá na tua base e ainda você expandir sem os caras te incomodarem. Mas ele fez um cara, ele fez um tartaruga, um estilo tartaruga. Que ninguém... Pô, encheu de torre, encheu aprimorou de a torre, encheu de tanque, mas ele colocou as estruturas na frente. Então você não tinha como chegar nos tanques, não tinha distância para você chegar nos tanques. As torres defendiam, tava com aprimoramento, então defendia de longe. Cara, impossível. E é uma coisa que você consegue fazer com uma tecnologia baixa, né? É diferente, por exemplo, você ir com um Lorde das Caças, que seria o counter disso daí, ou então uma transportadora. Não, Tempesto. Tempesto? Não, mas Tempesto... Mas Tempesto... É porque Tempesto ataca de longe. É, mas a transportadora também, né? Não, mas Tempesto é melhor, pô. É verdade, porque aí você não precisa gastar minério, né? É, isso. E tá lá a Lelê enchendo o saco do Shimbas. Lelê fez aí um rush no Shimbas. O TZL tá se defendendo aqui do Ian. Tempesto. É só tu pegar o oráculo, revelação e ficar lá, snipando as tuas. Ó, e o Shimbas... Ainda está conseguindo se defender ali. E a Lelê mandou a rainha para a batalha. Cara, eu não sei o que ele fez, mas tinha uns três tentando entrar no cara. Cosmos mas e companhia. Mas o Terrano é... O forte do Terrano são as unidades de ser. É. E a Lelê vai levar o Shimbas aqui, ó. Ele levou o Shimbas. O Tormento vai levar a rainha da Lelê. Quanto tempo de partida? Boa pergunta. Não olhei. Brincadeira, hein? É. Segundo erro, hein, meu camarada? Segundo? E foi. O Shimbas já era. Segundo erro hoje, hein? Só segundo, cara? Isso é porque você não viu o início da stream. Tá lá, o TZL enchendo o saco do Ian e o Ian fazendo mais Reaper aí, mais Terminador. Vamos ver se o Shimba vai ficar no jogo. E até agora o Snake Turtle
não fez nada ainda de ataque, não sofreu nenhum ataque. Caramba, ele vai matar todo mundo? Não, tirou. Tirou as tropas dela. E foi misericordiosa nesse jogo. Truce. Pô, deixa eu ver o Gabs aqui. Eu quero ver a liga realmente do Gabs aí. Opa. E temos aqui um embate de exterminador. O Chimbas voltou a minerar, hein? Tinha falado que aceitava os termos, mas voltou a minerar. Mas eu acho que os termos era aquele... Ele não iria atacar a Lelê. E a Lelê foi lá pra matar as ondas dele de novo. Não, não matou. Então, entrega mesmo. Só tô criando os meus bagulhos. Matador entrou aí na live. Sim, 1020. Só que o matador entrou com o microfone mutado. É, e agora o Snake Turtle chegou aí e deu um dano. O matador? O matador tá na nossa live aqui no Replay Conact. Ele tá com a gente aí desde o início, Fred. É ele que tava falando com a gente aí. Era o Coronel. Ah, é verdade, rapaz. Brincadeira, hein, parceiro. Pois é. Terceiro erro da noite. Terceiro erro, cara. Mais um, você vai ser demitido. É. Olha, tá matador aqui. E justiceiro, matador e justiceiro. Matador, justiceiro, coronel. Rapaz, daqui é o quê? É quadrinho da Marvel, é? É. Fala, cara, é época de Lampião. É verdade, essa ideia é mais... Mais true. Olha, Lampião. Vou mudar meu nome. Não, sério, justiceiro, matador e coronel. Não é? Essa live agora ficou boa. Ai, ai. O brasileiro tem uma criatividade que é impressionante. Só faltava o justiceiro também ser do The Bad, que aí ficava porreta. Já tem matador e coronel, só falta o justiceiro. Aí o Snake Turtle deixou ali a base e agora ele vai perder tudo que ele tem. O Snake Turtle não, o TZL vai perder tudo que ele tem, né? O Snake Turtle só segurando, não fez nada até agora. E os dois mantendo a pressão em cima do TZL aqui. Não trocaram nenhuma farpa um com o outro. Chega essa hora, os caras estão caindo de sono e não falam nada com nada. Poder terrano, é, os terranos se aliaram, coisas que não acontecem na vida real. Brincadeira, gente. Por incrível que pareça, os israelenses e os palestinos se uniram para combater o Covid-19. Estão fazendo ações conjuntas, sim, eles estão fazendo ações conjuntas. Eu vi os Estados Unidos querendo ajudar a Coreia do Norte. Foi? Isso eu não vi, não. Tu viu, não? Não, isso eu não vi. Caraca, não. Eu também não acreditei, não, mas tudo bem. O Trump disse que ajudaria e tal, mas a Coreia do Norte disse que não tem nenhum caso lá, que eu duvido muito. É, se bem que também ninguém viaja pra lá, né? Eles não importam, né? Então, mas ali tem muito chinês que trabalha ali na Coreia do Norte, né? Sim, isso é verdade. Vai ter o Bad Whittle no X1 aí? Não, não vai ter não, cara. Eu já tô cansadinho aí. Eu tenho que voltar, tio. Agora do outro lado aqui. Dando dano na Lelê. Nossa, que pescada linda de ambunaves e tanques. Cheiro de maconha, velho. Ficando puto já com isso. Pô, coronel. Põe uma dentro na casa aí, rapaz.
Não, cara, é que tem um bicho aqui que eu moro em prédio. Aí tem um cara que ele toda noite fica fumando uma. Aí ele desce lá embaixo. Nossa, desce lá embaixo, foi horrível. Ele desce lá. Nossa, aí o cara fica fumando. Acabou com o mineral ali, gente. O que que você viu, os 23 cargueiros, ô Gabs Lee? É, o TZL tá recebendo pressão aí dos dois lados, né? Mas mais do Ian. O Ian tá fazendo uma pressão muito grande no TZL. Ó, a Lili tem tropa pra enfrentar aquilo ali do Ian, hein? Faltou coragem. Boa noite. Fala, Snake. Salve, mano. Eu vou deixar bem baixinho o meu mic, porque meu pai tá inventando de, sei lá, mano. Viu pancadão aqui fora de casa, entendeu? Faz parte. Casa é dele, né? É, então, casa é dele, né? Casa dele e regras dele. É, mano. E a Lelê não dá folga pro Chimba. Grande é, mano, Snake, feito o Halatox. É o TCT, é? É o TCT. E agora o Ian tá mano, atacando. Eu e o Ian tava de calma, eu e o Ian e o Chimbas, bicho. Mano, era toda vez que o Ian atacava, o meu também atacava. Quando ele recuava, eu recuava também. O TZL achou muito estranho. É, mas o jogador profissional saca, né, cara, quando tem esse tipo de coisa. É. Ai, foi legal, mano. O Chimbas é sempre o primeiro a sair, tudo que é TCT, não faz nem sentido. Tizão muito dele. Ih, a batalha principal acontecendo aqui no meio do cenário. TZL tá fazendo a pesquisa, não dá pra saber. TZL é o amarelo. É o amarelo, e ele é a rosa. Do Zergor. E o TZL tá matando. Oh, o TZL tá preservando aí os suzeranos da Lelê, hein? Eles estavam de cal também, se não me engano, os dois. Quando ele atacava, ele ia ajudar. Oh, vai perder, ele já chegou e já percebeu qual é o negócio. É todos contra o TZL. Minha modalidade favorita. É, mas mesmo assim, ó, o TZL jogando muito bem aí. É, mas agora complica o jogo, né? O que a Lelê tem ali era o suficiente pra acabar com essas tropas do Ian, hein? Era o counter perfeito. Só que não foi, não chegou a tempo. Acontece nós também. Ela tá esperando. Igual o tanque dando dano aqui na base do TZL. É, agora faltou pra Lelê aí a coragem pra ir pra base do Ian e acabar com as bases do Ian, hein? Sistema de treino interno? Tivemos coach recentemente, amigão. É, o Ian aí fez o movimento das tropas no F2, pelo jeito. Fala aí, Ítalo, o coach te ajudou a evoluir? Nossa, cara, pra caramba. Agora eu sinto que eu pertenço ao Diamante 3 mesmo. Isso porque agora não, que eu tô mas começando o coach a ver, pra caramba, né? Coach, tá doido, é? Eu tô tendo coach com print, né? Foi só uma muito hora. Muito erro, né? Muito, velho. Tá doido? Não, é. E você começa a perceber o jogo de outra forma, né, cara? É verdade. É. Tu percebe assim, pô, eu tô jogando bem, mas... Ah, tá, mas quando tá alguém fala os teus erros... Verdade. É bem mais fácil. Coisa, o problema é que você vê o teu erro, né? Coisa, tu fala dos teus erros. Outra coisa é outra pessoa, né? Que tem um olhar diferente. Por isso que quem entra no jogo agora, pega as dicas, o cara evolui muito mais rápido do que quem não pegou de... É, exatamente. Verdade. Por isso que tu vê, tipo, a Lele aí, ó. Ah, o Lele, o Snake mesmo, né? É, 14 anos, né? Evolui muito rápido. 15 anos. Não, mas eu assim, eu não peguei dica no começo porque eu já jogava StarCraft, né? Desde o primeiro mesmo. Antes do Blood War eu já jogava StarCraft. Ainda mais é que criança, então, né? Você tem 15 anos, cara.
O StarCraft, o primeiro, foi lançado há 20 anos. O 2 foi em 2010. Eu jogava 20 10 anos. Eu comecei a jogar mas... no primeiro, entendeu? Ah, é, 98? 22, né? 22 eu comecei anos. A jogar com 8 anos de idade. Eu comecei a jogar do primeiro, eu não fui pulando pro último, entendeu? Nossa. Aí eu joguei o 1, joguei o Blood War, aí joguei o StarCraft 2, Wings of Liberty, Heart of the Storm, Leaks of the Void, entendeu? Aí depois eu pegando macete. É, aí o TZL perdeu tudo que ele tinha. E o Snake tanto ficou só na base. Olha lá, ó. Não, esse daí eu fiquei só na base, mano. Eu tava com muito medo do TZL, pô. Tava com muito medo. Olha lá. E aí, Chimbas, mentindo na cara dura, hein? Mano, o Chimbas mente pra caramba. Por isso quando eu vou TCT com ele, eu foco ele, porque ele é muito traiçoeiro. Ele fala que ele vai fazer só pra ficar no jogo, faz nada, assim, muito traiçoeiro. Ei, Ítalo. Sabe me dizer, mano, se no torneio do The Bad vai ter um TCTzão, mano? Não, vai ter não, cara. Só se a galera pirar, já pensou, mano, não tá TCT tudo... entre os dois times. Assim, só brincadeira mesmo, sem valer nada mesmo. Um TCTzão doidão, assim, de dois times, assim, ganhou uma, sobe, ganhou dois, porque são quatro, né? Aí sobe os dois e vai, assim, o grandiosíssimo TCT, entendeu? Não, inicialmente não vai ter não, cara, porque vai faltar tempo. Olha, ele lucrando bem aí contra o Ian 12. E tá lá o TZL tentando se recuperar. E agora tem o primeiro drop aí do Snake Turtle. Primeiro não, né? Primeiro drop no TZL. E o TZL saiu do jogo. Agora em cima da Lele todo mundo. Cara, querido, não deu GG não. O TZL não deu GG. Ele ainda falou, me focaram que sabe. É, eu acho que a Lele vai dar um... Vai pular pra fora agora. Ela já não tá nem... Deixa eu ver. Ah, não, ela ainda tá jogando, ó. E aí, agora ela desistiu. E agora a batalha, na verdade, é... Ian versus Snake Turtle. E vai ser troca de base. O Shark acabou de entrar pro clã, gente. Opa, seja bem-vindo, Shark. Tá bem-vindo aqui pro menino. Já adicionei ele como membro no Discord. Mas o Shark já não era do clã, não, pô? Não. Shark não. Ô Shark, manda sua battle tag aí para o Ítalo, que assim que ele disponibilizar aí, ele entra no jogo. Ontem eu joguei com o Shark, né? Ontem eu joguei com o Shark. Eu jurava que ele era do clã, velho. Eu jurava, vocês viram. Vamos acelerar esse jogo agora, porque é só trocação besta. E vai ser contra... É, aí não chega. Chega, parceiro, chega. É, mas o Ian 12 aí levou, né, o Nectar. Não tinha o que fazer com esse tanto de tropa aí. Não, se eu pegasse mal posicionada, por exemplo, que eu estivesse voltando à base dele, mas que tivesse armado, eu limpava, mas... É, não sei, cara, acho que com a micro dele... É isso. Último replay da noite. 10 e 12, senhores. Tirando a minha... Ixi, aqui agora que é 9, mano. Macaquice. Chega. Acabou ou tem mais um? Não, acabou. Chega por hoje. Acabou? Chega por hoje, tô cansado. Boa nessa, falou pra vocês aí, boa noite pra todo mundo. Valeu, meu cara. Boa noite. Obrigadão aí por participar, coronel. Ei, Bad, valeu aí. Até mais aí pra vocês. Fui. Até. Boa noite. Tô precisando treinar, cara. Tô precisando treinar. Tô zerado. Não, bora então, mano. Tá. Eu vou perder. Eu tenho que treinar. Eu tenho que, assim... Conta a raça. Tenho que treinar... Não, eu nunca jogo contra a raça. Eu só jogo de terrão. Toda azul, né, Jusceiro? Eu tenho que dar uma treinada de teclado, inclusive. Eu tô 0-0-0. Eu perdi pra difícil. Pra IA difícil outro dia. Boa noite. Não, eu quero jogar com quem tá aí? Ele fala assim, ó. Que o ruim do Bad é tipo assim... Matador meu agora. Mano, é que o cara... Chegou no final, matador. Chegou pra dar tchau. Foi. Não, dá tchau, galera. Ô, Shark, passa aí a battle tag, Shark. Jogar com o Ian, né?
Aí ele falou assim, pô, mano, eu tô muito cansado, velho. Eu vou jogar ruimzão. Aí assim, pô, será que eu vou ter uma chance? E quando eu vi o ruim dele, é o bom meu. Aí eu, pô, é doido, se o ruim dele já é difícil de ganhar, porque eu não ganhei, imagina o bom. Ah, o Ítalo, o Shark, o Ítalo tá te esperando ali a Battle Tag. Mandou a Battle Tag, a gente adiciona, viu, Shark? Ah, ele tá digitando aí. Shark 125,53. Snake fica chamando o Bad só porque ele tá aprendendo. Que não chama alguém mais forte? Vamos, Chito? Bora! Isso aí, bora. Tá doido. Vai querer assistir, Bad? Assista! Tem que entrar no jogo. Entrando no jogo em 3, 2, 1. Peraí, deixa eu entrar. Pegar. Mano, eu tenho tanta inveja do Matador pelo seguinte, ele tem aquele ícone do Maro, velho, de 2016. Deixa eu abrir a live? É só pra quê? E eu vou fechar a minha. Senhores, muito obrigado por terem participado comigo, Matador, valeu aí por ter entrado, e daqui 2 semanas temos replay com Natius de novo. Se receber replay, hein, porque tá faltando replay, hein, só tem mais um replay não transmitido até agora. Só uma pergunta online. Pergunte. Que é do Print Vazian. O campeonato é sabadão mesmo? Campeonato sábado, às 8h30 que começa. E nós vamos jogar. Bora, galera, chega outro, mais. Tá... Olha! Um caster contra um player. Mano, é, eu vou fazer uma mandinga aqui pra tu pegar uma caganeira. Ou vai ser de WO, ou você vai ficar com F, com APM lá. Mano, na moral, pra ganhar no Matador, meu amigo. Eu tinha parado de jogar. Eu tô tentando jogar pelo menos uma hora todo dia, só pra quando chegar sábado. Não tá fala aquecido. Isso, jovem. Não, ele fala isso, pessoal, de humildade, mas bicho, o cara joga pra puta, é doido, é? Ah, é. Bom. Boa noite. Bad, eu vou fazer o raid pro teu canal. Ah, peraí, então show. Só abrir aqui realmente. É, Bad Power? Só Bad Power? Isso, só Bad Power. Não que seja só. Bom, deixa eu comer o restante. Mano, já não precisa botar música não, pô. É só aumentar meu mic aqui que já pega a música de fundo já, ó. Não precisa não. A gente acredita em você, ô. É. Se quiser ficar mudo também. Matador muito humilde, como sempre. Diversão. Eu te amo. Eu também te amo. Momento sentimental no replay com em Matthews. Online. Online. Tá online, meu caro? Estou online. Deixa eu ver aqui. Raid Bad Power. Vamos lá. Senhores, obrigado por ter assistido hoje aí, galera. Pera, Matador, acho que bugou meu StarCraft. Chat, e se precisar de qualquer coisa, tamo lá no clã. Aquele abraço. Aquele abraço, Ítalo. Você colocou o Shark, Ítalo? Coloquei já. Resolvido, meu cara. Aqui é. Valeu. Que atira porrada de bomba, né?